O carro flex é uma realidade no Brasil. Estes veículos estão equipados com um motor que tem a capacidade de funcionar com mais de um tipo de combustível. No entanto, as pessoas que têm esse tipo de veículo, na hora do abastecimento, têm sempre a dúvida: álcool ou gasolina? Para avaliar o consumo desses combustíveis, realizou-se um percurso com um veículo flex, consumindo 40 litros de gasolina, e no percurso de volta utilizou-se etanol. Foi considerado o mesmo consumo de energia, tanto no percurso de ida quanto no de volta. O quadro resume alguns dados aproximados sobre esses combustíveis. E ele quer saber, gente, o volume de etanol combustível em litro consumido no percurso de volta. É mais próximo de... Cara, se liga. Primeiro, coisas importantes. Ele comparou álcool com gasolina. E ele falou, gente, que o percurso de ida consumiu 40 litros de gasolina. O percurso de volta ele usou etanol, mas tu não sabe quantos litros. Ele fala ainda, gente, que para isso foi considerado o mesmo consumo de energia, tanto no percurso de ida quanto no de volta. Ele quer saber, então, o volume de etanol. Gente, primeira dica do Mazei. Toda vez que você vir uma tabela, uma figura, um gráfico, eu ia falar que ele foi em silêncio na batida, ele diminuiu. Um gráfico no Enem, isso tem que significar texto para você. Não é uma simples figura, não é um simples gráfico, não é uma simples tabela. O que que ela diz? E olha o que que ela diz, gente. Ela diz o seguinte: você tem, para o combustível etanol, a densidade do etanol em grama por mililitro e o calor de combustão do etanol, gente. Repara que é de... o etanol libera 6 quilocalorias a cada grama de etanol queimado por combustão completa. Já a gasolina, ó, 1 grama de gasolina libera 10 quilocalorias. Isso aqui, gente, se chama poder calorífico. O que é o poder calorífico? É quando você compara massas iguais de dois combustíveis e vê qual libera mais calor. Uma coisa interessante é que, se eu falo libera, não preciso falar menos. Eu não preciso falar assim, a gasolina, 1 grama de gasolina libera menos 10. Lembra disso? Quantidade de calor não tem sinal. Quem tem sinal é delta H. Então, é como se eu tirasse dinheiro da minha conta, vou tirar 100 reais da minha conta. Mas aí você tirou quanto? Você pergunta. E eu falo, tirei 100. Eu não falo, tirei menos 100. Porque eu já estou falando da quantidade que eu tirei. E o verbo retirar quer dizer perder. Assim como o verbo liberar quer dizer a mesma coisa. Então, gente, ó, o que eu vou ter que fazer? Já que foi consumida a mesma energia, eu vou ter que descobrir qual é a energia liberada por 40 litros de gasolina. Mas olha só que barato. Gasolina é vendida no posto em litro. E a tabela maldita me dá em grama. Então, gente, a primeira coisa que eu tenho que fazer é passar de litros para grama. Como que eu faço isso, Mazei? Como é que você passa, gente, volume para massa? Densidade. Então, se liga, galera. Parece que o mais difícil aqui é que, cara, você compra gasolina e álcool no posto em litro. Tranquilo? Só que ele relaciona o calor de combustão com grama. Então a primeira coisa que tem que fazer é a gente pegar esse volume de gasolina que ele comprou no posto para fazer o trajeto de ida e transformar para massa, para você descobrir quanto de calor tem. Uma vez que a energia, tanto no trajeto de ida quanto no de volta, é a mesma, você pode igualar e comparar os dois então para achar o volume de álcool. Vamos lá, gente? Ó. Então, para ficar bem didático, bem calmo para nós, ó, vou fazer aqui para gasolina, gente. Gasolina. Então, repara bem, gente, o que que eu sei da gasolina? Eu sei que a densidade dela, gente, é 0,7. Só que eu tenho 40 litros. Eu tenho a densidade, gente, 0,7 gramas por mililitro. Então, olha só, eu posso fazer sem fórmula, por raciocínio lógico, ó, para descobrir a massa. Eu vou fazer de duas maneiras, e para ficar bem didático, eu vou fazer assim, ó. Descobrindo ou calculando a massa de gasolina. Para ficar bem didático para você, gente. Mas aí, por que que você quer calcular a massa? Porque, gente, ele comprou litros, 40 litros, usou 40 litros, só que o calor, a quantidade de energia, está por grama.
Então eu tenho que passar os 40 litros para grama. Tem duas maneiras de fazer isso, gente, ó. A primeira maneira é assim, gente, ó, sem fórmula. Que vai ser assim, ó. Qual a densidade da gasolina, gente? É de 0,7 gramas de gasolina em, gente, 1 mililitro. Se ligou? Isso é o que está informado aqui, gente, ó. Não sei se você vê o meu mousezinho branco aqui passando aqui, ó. Gramas por mililitro. Só que o cara usou 40 litros. Gente, eu não posso aqui então colocar 40 litros. Eu vou ter que passar para mililitro. Lembra, ó, 1 litro são 1.000 mililitros. Se você tem 40 litros, você vai ter um volume V de gasolina, gente. Vou botar VG, tá? E esse VG vai dar 40 vezes 1.000. O volume de gasolina, gente, em mililitro vai ser de 40 mil mililitros. De novo, eu não estou preocupado com o tempo, tá, gente? Eu estou aqui a fim de explicar a questão. Então, olha só, 40 mil mililitros, gente. Qual seria a massa disso? Eu vou chamar de massa de gasolina, gente. E essa massa, gente, você sabe, como toda boa regra de três, se calcula assim, né? Ó, esse vezes esse igual a esse vezes esse. Então, mg, gente, a massa de gasolina vai ser 40 mil vezes 0,7. Essa conta eu tenho de cabeça. Vai dar 28 mil, gente, gramas de gasolina. Conclusão prévia: o nosso percurso de ida gastou 28 mil gramas de gasolina. Tranquilo, galera? O que que eu tenho que descobrir agora? Qual a energia contida nisso aqui? Beleza? Qual a energia que 28 mil gramas de gasolina vão liberar? Cara, como é que você vai fazer, gente? Ó, você sabe o que é da tabela? Da tabela, você sabe que, olha, o calor de combustão é de 10 quilocalorias por grama. Isso quer dizer, gente, que 1 grama, para ficar didático, ó, calculando a energia consumida. Consumida. Repara, pessoal, que é importante achar a energia consumida, porque a energia consumida, aí ele fala no texto que foi o mesmo consumo. Olha aqui, gente, ó, foi o mesmo consumo. Então, se eu achar a energia liberada pela gasolina para fazer o carro funcionar no trajeto, eu também vou achar a mesma coisa com o etanol. Se ligou? Então, olha bem, gente, energia consumida. O que que eu sei? Eu sei daqui, gente, ó, do calor de combustão, que 1 grama de gasolina libera 10 quilocalorias. É isso que quer dizer, gente, que o calor de combustão é de 10 quilocalorias por grama. Eu quero saber, então, gente, em 28 mil gramas de gasolina, qual vai ser, gente, o calor liberado, que vai ser X. E esse X, gente, vai ser facinho também, né? Porque olha só, 28 mil vezes 10, 280 mil quilocalorias. Gente, é muito importante a questão do Enem, você saber assim, o que que é isso aqui? Esse dado é o seguinte, gente, é a quantidade de energia consumida para o carro ir com gasolina. Só que o texto fala que para voltar com etanol, ele consumiu a mesma energia. O que que eu vou fazer? O trajeto de volta. Olha bem, vou agora para o etanol, pessoal. Etanol, vou fazer aqui, gente, ó, etanol. C2, H6O. Que alguns autores, gente, só para você ficar com prática, chamam só de ETOH. ETOH, etanol, tá bem? Então, olha só, o que que eu sei do etanol, gente? Qual o calor de combustão dele? Eu sei que cada 1 grama de etanol, 1 grama de etanol, C2H6O, olha bem, liberam, gente, 6 quilocalorias. Gente, para liberar 280 mil quilocalorias, que é a mesma energia, a pergunta que não quer se calar é: qual será, gente, a massa
de etanol. Tranquilo? E a massa de etanol, gente, vai dar 46.667 gramas de C2H6O. De novo, eu estou diante do mesmo processo. Eu tenho massa, mas etanol é vendido por litro. Então, ele quer saber o volume em litro. Gente, como é que eu posso fazer isso? Olha só. O que eu sei da densidade do etanol, gente? Eu sei que o etanol tem densidade de 0,8 gramas por mililitro. Então, olha bem, gente, para ficar didático. Calculando o volume. Ou passando para volume. Calculando o volume. Ou, se você quiser, passando aquela massa ali para volume. Como é que você vai ter, gente? Ó, você tem 0,8 gramas do etanol, C2H6O, em 1 mililitro. 1 mililitro. Gente, se você tem 46.667 gramas do nosso etanol, a pergunta que não quer escalar é qual vai ser o volume de etanol. Como toda boa regra de 3, fazemos como, gente? Esse vezes esse é igual a esse vezes esse. Logo, gente, ó, 0,8 vezes VET vai ser igual a 46.667 vezes 1, porque não precisa colocar. Então, VET, gente, vai ser 46.667 dividido por 0,8, que vai dar, gente, aproximadamente... Você vai ter 58 mil mililitros, que, logicamente, passando para litro, você vai ter 58 litros. Resposta certa, marcada na letra... D. A gente calculou a densidade sem a fórmula. Podia ter achado por fórmula, né, gente? Ó, se eu quisesse achar aqui a massa da gasolina por fórmula, como é que eu faria, gente? Seria assim, ó, densidade da gasolina, tá, gente? Ó, densidade da gasolina é massa sobre volume. Só que você tem a densidade. Vamos voltar no quadro? A densidade é de quanto, Mazei? A densidade, gente, é de 0,7. Tá vendo, ó? Então, ó, 0,7 igual a massa de gasolina que você deseja sobre o volume de 40 mil. E essa massa de gasolina, gente, daria 28 mil gramas também. Então, está respondido uma questão do Enem, e o Enem já começou dizendo ao que veio, né? Um texto longo, uma questão cheia de coisinhas para te pegar, mas que não vai te pegar porque você está ligado aqui. Então, olha só, se você curtiu essa questão, então faz o seguinte, cara, acompanha esse canal, né? Aciona as notificações para você ficar sabendo. Estou colocando vídeo aqui novo toda segunda, quarta, sexta, e a qualquer momento tem uma prova, eu venho aqui para resolver. Brother, tu não pode ficar fora dessa. Além do mais, tem o Manda Aí. Você que está de fora não sabe o que é o Manda Aí. Tem um link aí embaixo, se liga só. Nesse link, você clica nele e ele te direciona para a minha plataforma, o professormazei.com. Chega lá e você fala assim, pô, Mazei, manda aí e eu te mando um curso inteirão de química com todas as matérias da química importantes para o vestibular e abaixo de cada título que eu coloco, um link com uma aula com o Mazeizinho. Você pode ficar fora disso? Pode não, né, bicho? Então é só, se inscreve, aciona as notificações. Se você puder, compartilha esse vídeo pra dar uma moral pro canal, porque uma coisa é certa, cara, esse canal vai te ajudar pra caramba. Eu sou Roberto Mazei, você tá no canal Química com Arte, e eu já te vejo na próxima. Valeu!